Olá, turma, professor de lei, professor de geografia. Vou estar trazendo algumas videoaulas para a gente fazer uma revisão, para realizarmos uma revisão. O tema da nossa primeira videoaula de hoje é a população brasileira. Vamos estar discutindo justamente a estrutura da população brasileira e alguns conceitos em torno da formação cultural e também econômica da população brasileira. Discutir a princípio o conceito sobre população brasileira, temos que perceber algumas situações que giram em torno do histórico de formação da população brasileira. A população brasileira, ela se constitui uma população de mestiço. Dentro do processo de colonização, das trocas culturais que foram realizadas dentro desse contexto da colonização, o Brasil se tornou uma população de mestiço. A intensa miscigenação que nós discutimos no atual cenário é fruto dos processos originários de colonização, ou dos grupos originais. Quando se fala nos grupos originais, três grupos se destacam para a formação da população brasileira: indígenas, brancos europeus e negros africanos. Então, o processo de miscigenação é um processo de troca cultural que ocorreu durante o período colonial. Então, esses são os primeiros conceitos para que possamos entender a organização da população brasileira. Discutindo o contexto de formação cultural e também econômica, o Brasil passou por diversos ciclos. Ciclos econômicos que também foram importantes para a formação, tanto cultural quanto econômica, do nosso território. Então, temos que discutir que esse processo de miscigenação está relacionado ao histórico de colonização, mas também à estrutura econômica e social que foi se desenvolvendo ao longo do período colonial e quando o Brasil se torna também independente. Outros conceitos importantes para podermos entender a situação de organização da população brasileira é discutir a princípio o que nós chamamos de crescimento vegetativo. Crescimento vegetativo. Crescimento vegetativo que é a diferença entre as taxas de natalidade e mortalidade. Então, a diferença entre a taxa de natalidade e a taxa de mortalidade me dá o que eu chamo de crescimento vegetativo. E um exemplo prático para que vocês possam entender como esse crescimento vegetativo acaba ocorrendo. Se eu tenho uma taxa de mortalidade de 15% e uma taxa de natalidade de 20%, quando eu tiro essa diferença da natalidade com a mortalidade, eu vou ter um crescimento vegetativo de 5%. Ou seja, a população acabou aumentando 5% naquele ano. Temos também o que nós chamamos de transição demográfica. Quando discutimos a transição demográfica, é justamente o equilíbrio entre a taxa de natalidade e a taxa de mortalidade. Quando o país passa a ter o controle dessas taxas, tanto de natalidade quanto de mortalidade. O Brasil, ele começa a ter o controle dessas taxas de natalidade e mortalidade a partir da década de 60. É o período em que o Brasil consegue estruturar e controlar justamente tanto a natalidade quanto a mortalidade. A partir da década de 60, nós vamos ter um fenômeno interessante, que é a diminuição que nós chamamos de crescimento vegetativo. Crescimento vegetativo, que é justamente o que eu citei anteriormente, a diferença entre as taxas de natalidade e mortalidade. Se as taxas de natalidade elas são maiores do que as taxas de mortalidade, significa dizer que eu vou ter um crescimento vegetativo positivo. Se as taxas de mortalidade elas forem maiores do que as taxas de natalidade, nós vamos ter um decréscimo, ou seja, um crescimento negativo, uma diminuição, que não é crescimento, mas uma diminuição da população daquele determinado país. Então, a partir da década de 60, vamos ter o controle desse crescimento vegetativo, muito mais relacionado aí ao controle também das taxas de fecundidade, a diminuição das taxas de fecundidade. Isso está atribuído a alguns fenômenos interessantes. O progresso da medicina, fator decisivo para que esse crescimento vegetativo acabasse se transformando. O processo de ampliação da urbanização, período em que o Brasil vai se tornar um país urbano, a transição ali do aspecto que estávamos relacionado ao que era rural para o que era urbano, e também o aumento da chamada expectativa de vida. Expectativa de vida é justamente a quantidade de anos que a população vai sobreviver naquele território. Fazendo um resumo sobre o que vimos nessa videoaula. População brasileira, eu disse para vocês que a nossa população é constituída por uma população de mestiço. Houve, nesse intervalo de tempo, no processo de colonização, até o Brasil se tornar independente, um processo de mistura cultural, onde os grupos originários eles foram fundamentais para que essa composição da população brasileira ela viesse a ser definida. Eu disse para vocês que os grupos originários são indígenas, brancos europeus, negros africanos. Analisamos também o que seria crescimento vegetativo, que é
justamente a diferença entre a taxa de natalidade e a taxa de mortalidade. Discutir também o que seria essa transição demográfica, que é o controle justamente das taxas de natalidade e taxa de mortalidade. Consequentemente, temos alguns fatores interessantes, como a diminuição desse crescimento vegetativo na década de 60 e o progresso de alguns setores na economia e também na nossa sociedade. O progresso da medicina, avanço na urbanização, aumento da expectativa de vida. Então, são algumas situações interessantes para que possamos entender a organização e a dinâmica populacional do nosso território. Vou dar mais algumas dicas e